Testemunhos. Gangrena. Uma mulher de uns 40 anos sofria de uma gangrena de tal modo avançada na perna direita que o médico julgou a amputação inevitável. Seus problemas haviam começado 2 anos antes, ao contrair um edema no tornozelo. Malgrado todos os tratamentos ortodoxos e não ortodoxos, ela havia piorado. Além disso, sofria de constipação, de hemorroidas, de anemia, de insônia, de tiques nervosos, de depressão nervosa, de erupções cutâneas e de feridas cada vez maiores na perna doente. Malgrado todas as suas tribulações, esta mulher tinha um espírito aberto e eu não tive nenhum trabalho em convencê-la a jejuar e beber toda a sua urina e 2 a 3 litros de água fresca todos os dias com pequenos gargarejos. Após 5 dias, o eczema havia quase desaparecido. O sono havia retornado. Após 7 dias, a constipação e as hemorroidas haviam desaparecido. 15 dias mais tarde, as feridas gangrenosas estavam cicatrizadas. A perna doente, que havia a esse tempo dobrado de volume, estava de novo no seu tamanho normal. Eu coloquei então a paciente em um regime de alimentos crus por 8 dias. Adicionei leite fresco, não pasteurizado, na segunda semana. Depois, autorizei um regime normal na terceira semana. Caso relatado por J.W. Armstrong. Insuficiência renal. MB comia mal, já há muitos anos. Ele bebia 8 xícaras de café e fumava 25 cigarros por dia. Quando veio me ver, seu peso passara de 70 para 100 quilos. Os médicos não lhe deram senão alguns dias de vida. Tal era a gravidade de sua insuficiência renal. Em junho de 1920, ele começou um jejum com urina que durou 49 dias. No 50º dia, ele urinou em abundância uma água clara como a água da chuva, e seus edemas regrediram rapidamente. Após o jejum, a anemia desapareceu e seu peso se estabilizou em 60 quilos. Ele havia rejuvenescido 20 anos, como provavam suas fotografias. Caso relatado por J.W. Armstrong. Paludismo. M.Q., de morfologia atlética, havia contraído a malária quando de uma estada no Oriente, 3 anos antes. No ano anterior à sua visita ao meu consultório, ele havia sofrido de 36 ataques de paludismo, que combateu com quinino. Um jejum de 10 dias com urina foi suficiente para curá-lo. Ele não teve mais ataques e agora goza de boa saúde, cuidando de viver de modo são e continuando a utilizar regularmente a água da vida. Caso relatado por J.W. Armstrong. Tumor no seio. A senhora R. tinha a idade de 40 anos. Anêmica, abaixo de seu peso normal, ela apresentava um tumor grande como um ovo de galinha em um seio. O Dr. Gabagliati diagnosticou um câncer e queria operá-la o mais cedo possível, o que ela recusou. Ela jejuou, bebendo sua urina e água mineral. Seu marido a massageava com a urina dela, dos pés à cabeça, durante 2 horas por dia, e lhe aplicava compressas de urina sobre os 2 seios, dia e noite. Em 10 dias o tumor havia desaparecido. O doutor Rabagliati, 12 dias após a primeira visita, não encontrou nada de anormal. Mesmo a anemia tinha desaparecido e a paciente havia recobrado toda a sua saúde. Caso relatado por J.W. Armstrong. Com uma boa alimentação, a urina tem perfume. Urina e esterilidade.
um indiano desesperava-se por não poder ter filhos com sua esposa. Análises mostraram uma concentração insuficiente de espermatozoides no esperma deste homem. Após longos meses de tentativas de diversas terapias que não deram nenhum resultado, este indiano consultou um médico ayurvédico que lhe aconselhou a beber a urina de sua mulher e de lhe dar a beber a sua urina, se possível diretamente, sem passar por um recipiente. Além disso, ele sugeriu lavagens dos testículos e do pênis com a urina feminina. A urinoterapia é conhecida dos indianos há séculos como um meio de cura. Foi por isso que esse casal aceitou facilmente as sugestões que lhe foram feitas. E 2 meses depois, eles esperavam o primeiro filho. Eles perceberam, igualmente, que estas práticas haviam intensificado grandemente seu prazer sexual e sua saúde em geral, graças à Água da Vida. Água da Vida disfarçada. Um médico indiano pede a seus pacientes que venham consultá-lo com um frasco de urina. Ele coloca esta urina em um outro frasco e adiciona um colorante vegetal e o dá como medicamento, com resultados aparentemente excelentes. Caso relatado por A.L. Pouls. O Rio que Cura. No livro Mãe Índia, o autor denuncia o que ele considera como hábitos malsãos do povo indiano. Entre as superstições que ele cita, encontra-se o fato de que as águas de uma parte de um rio do norte da Índia têm propriedades curativas. Os indianos banham-se neste rio e bebem suas águas. Querendo saber se não havia outra coisa além da fé na cura pelas águas deste rio, o autor mandou fazer análises por um laboratório e verificou que a amostra continha água pura e urina diluída. Caso relatado por A.L. Pouls. As experiências do Dr. Hertz. Em 1929, na Alemanha, o Dr. Hertz experimentou a injeção intramuscular com a urina de seus pacientes. Parecia lógico que ela forneceria as vitaminas, em particular A, B e C, necessárias. As substâncias necessárias à regeneração celular, às enzimas úteis, à limpeza dos espaços intercelulares e intracelulares e os hormônios que faltavam. Os resultados foram excelentes, em particular nos seguintes casos. Gravidez. Para o Dr. Hertz, as náuseas da mulher grávida são devidas a um desequilíbrio hormonal que a urina corrige facilmente. Asma alérgica. O Dr. Hertz encorajava seus pacientes a multiplicar seus contatos com as alergias, o que o paciente procura evitar em geral, para aumentar o teor da urina em anticorpos que ele reintroduzia no organismo. Com 3 injeções, ele obtinha melhoras importantes em enxaquecas, colites e outras inflamações do tubo digestivo, doenças de pele, doenças infecciosas. A vantagem da técnica do Dr. Hertz era de não impor ao paciente beber sua urina. Mas não é mais simples tornar-se seu próprio médico do que depender dos terapeutas? Um tesouro. Tratamento das úlceras leprosas crônicas. Meu nome é Satyamurthy e eu trabalho no Bethany Colony da Associação contra a Lepra, com meu irmão Paul, em Bepatla, na Índia, há 15 anos, e eu me ocupo dos leprosos. Eu vi muitos pacientes e conheço bem todos os seus problemas. Constatei que as úlceras da lepra frequentemente se curavam quando o paciente estava na nossa clínica e ficava na cama, mas que elas se abriam de novo quando ele voltava para casa e tinha uma vida ativa.
Este é o caso especialmente dos pacientes de uma certa idade que têm os pés, por vezes, bem deformados. Há mesmo caso em que os pés não conseguem mais suportar o peso do corpo. Algumas vezes é necessário praticar uma amputação, o que deixa os pacientes inválidos. Eu conhecia um paciente que sofria dessas úlceras há mais de 20 anos. Ele havia recebido numerosos tratamentos em muitos hospitais e havia consumido toda a espécie de medicamentos. Na maior parte do tempo, suas úlceras se curavam quando ele estava tranquilo em um hospital e reapareciam quando ele voltava para casa. Ele tinha, quando eu o vi, uma úlcera na parte da planta do pé esquerdo. O pé estava muito deformado. Um odor execrável exalava de sua ferida e eu não sabia o que fazer por ele. Eu falei com um médico que propôs uma amputação. Foi nesse momento que uma senhora inglesa que estava nos visitando falou da auto-urinoterapia. Eu não conhecia muito sobre o assunto, a não ser que nosso antigo primeiro-ministro da Índia, Morarji Desai, havia achado esse tratamento eficaz para si mesmo. Esta senhora sugeriu que o tratamento talvez seria útil para este paciente. Eu lhe respondi que nós teríamos certamente alguns problemas devido a velhas tradições indianas. E pensava que a maior parte dos aldeões não aceitaria beber sua urina. Ela me sugeriu que não dissesse nada a ele, a não ser que nós iríamos tentar um novo tratamento e pedir sua concordância para segui-lo. Nós recolhemos toda a sua urina, dizendo que era para fazer análises que nos ajudariam a encontrar o melhor remédio para ele. Ele se mostrou disposto a cooperar. A urina da manhã foi utilizada para fazer compressas sobre a úlcera. Para que essas compressas ficassem sempre úmidas, nós utilizamos um saco de plástico ao redor do pé, o que as impedia de secar. Por outro lado, nós demos de beber ao paciente uma mistura composta de 50% de urina, 50% de suco de laranja e 2 gotas de essência de menta, tudo misturado numa jarra. O objetivo do suco de laranja era o de melhorar o gosto e a menta foi adicionada para facilitar a digestão. Assim, o paciente foi tratado com aplicações cotidianas de urina e bebidas à base de urina. O tratamento foi seguido durante 1 mês. Muito rapidamente, ele disse estar aliviado de dores que tinha há muito tempo. Depois, nós observamos que as feridas cicatrizavam. No fim do mês, o pé estava completamente curado, como se ele tivesse menos de 20 anos de idade. Nós tivemos muitos bons resultados com a urinoterapia. Ela é muito melhor aceita pelos doentes do que nós imaginávamos. Minha opinião é de que deveríamos recorrer a ela todas as vezes que virmos uma úlcera leprosa crônica. Este bem poderia ser o melhor tratamento a aplicar. Esta terapia é verdadeiramente notável e eu vou continuar a utilizá-la. Data Yarmouth Bethany, Associação Leprosária, Bepatla, Andhra Pradesh, Índia, 15 de abril de 1982. Extrato de uma carta relatada por A. L. Poulos. Utilizar a água de sua própria cisterna.